Nossa audiência pública contra a privatização. Então, mais uma vez, agradecer ao deputado, ao Vitor ali, que toda vez está no Zap mexendo ele lá, mas nós temos uma parceria e através do mandato tive a oportunidade de começar a dialogar com a Amparar, começar a dialogar com o IBCCLIN, com o pessoal de direitos humanos, frente de carcerismo em massa, porque como eu sempre falo, nós, como agentes penitenciários, todo ser humano deve respeitar o outro. Nós, como dever, nós temos dever de fazer cumprir os direitos humanos. Então, nós estamos ali dentro das unidades prisionais para, assim, fazer cumprir o direito dos sentenciados. E, às vezes, somos até marginalizados porque o que sempre aconteceu no estado de São Paulo, né? O estado da sua cadeia, nós não temos condições de fornecer o que realmente a família e dar o amparo que o preso, que o sentenciado ali necessita. Quero ressaltar que hoje nós acabamos de encerrar aqui, desse mesmo local aqui, o Congresso da nossa Federação Nacional dos Servidores Penitenciários, onde estão presentes o Estado da Bahia, Pernambuco, Espírito Santo, Mato Grosso do Sul, Rio Grande do Norte, Minas Gerais, Rio de Janeiro, São Paulo, Piauí e Alagoas. A federação hoje está composta de 25 estados e também é uma preocupação imensa também em outros estados. Bahia passa por isso, estão combatendo lá. Minas Gerais tem um exemplo aqui, o Alildo, que é o nosso vice-presidente do sindicato lá, vai poder falar bem para você também de Ribeirão das Neves. Então, assim, eu creio que, da parte dos servidores, nós já fizemos até entrevistas também, né, Jonas, programas de TV, a questão maior: o sistema prisional ficou parado, desde quando o Dória subiu, desde o mês de janeiro, nós não temos. Não tem negociação, não tem nada, maior falta de respeito com o trabalhador penitenciário, também para com os familiares também, porque a população carcerária cresce, né? Os servidores estão diminuindo esses 6 meses aqui, esse primeiro semestre, não houve uma nomeação em posse de nenhum servidor do sistema prisional. Temos um concurso aberto de AspE AMP 2017, nós temos um concurso 2017 na fase de IES. O ASP, MP 2014, e também temos concurso da pessoal da área meio da SAP 2018. E quanto mais população carcerária e menos servidores, e o governo, e cada dia mais lá dentro da unidade prisional, falta o servidor penitenciário. Hoje, o pessoal, quando na mídia vai nos procurar, sempre fala da média, mas a média hoje, eu posso falar que é um servidor, um agente penitenciário, que faz toda ali a logística, a segurança, conduz os sentenciados para todas as atividades que tem nas penitenciárias, é um servidor conforme a estrutura da unidade para 300, 400, 500 presos. Então, assim, a gente fica devendo muito, e aí a gente adoece. E aí temos alto índice de suicídio, alto índice de drogadição, de álcool, outras questões, e também isso precariza muito o nosso trabalho. Então, hoje aqui o recado, né, até para ser bem rápido, nós estamos com esse trabalho desde quando começou aqui com o mandato do Giannazzi, mesmo hoje terminados da turma passada, e quando começou essa nova 15 de março, começamos a panfletar, começamos a dialogar com vários deputados, até a Juliana Pascoal vai fazer uma audiência pública agora, dia 5 de julho, apesar de ela não ter convidado o sindicato, pessoalmente, mas fomos até ela e estaremos presentes na sexta-feira. Porque o que dizia a respeito do sistema prisional, nós sempre estamos presentes. Então, nós conseguimos aí mobilizar, né, o Coronel Estímulo já, foi convocado aí, né, deputado Genásio, para vir prestar esclarecimento, onde também vamos chamar a categoria para vir aqui inquiri-lo, porque parou o sistema prisional, está parado. Eu não sei como estão as entidades aí com as suas visitas nas unidades, mas eles parou porque o projeto de privatização. Ele falou, não tem aumento de salário, não tem discussão de nada, não tem negociação, né? E cada dia que passa, eles demonstram muito mais que não conhece o sistema prisional. Hoje nós temos um secretário que é coronel, e ele é coronel da PM, então ele não é agente penitenciário, então ele não conhece o sistema prisional. Por mais que ele já teve cargo no passado lá dentro, mas não conhece o sistema prisional. A última falácia deles, agora o Rodrigo Garcia esteve aqui recentemente numa comissão, e ali, conversando com os deputados, foram feitas algumas perguntas. Agora, das quatro unidades prisionais, eles estão falando que as quatro serão. O Rodrigo Garcia falou que as quatro serão semiabertas. E são cadeias, são CDPs. Então, lógico, nós, enquanto entidade, temos que ficar esperto com umas cortinas de fumaça,
Não esquecemos da nossa campanha salarial. Entramos com ação de sítio, junto com o Sindicop, junto com o Sindasp. O governo não respeitou o acordo que foi proposto, não trouxe nada para nós. Nós, daqui a alguns dias, iremos nos reunir para ter uma retomada das nossas ações contra até pela campanha salarial e a privatização também. Temos panfletado na cidade, né? Nós temos duas panfletagens na cidade já, alertando a população. Porque justamente é isso. Se hoje já tem uma superlotação, uma violação de direitos com a superlotação, porque para nós também não é fácil chegar à nossa primeira atividade no dia, que é fazer a conferência da população carcerária, lugar que é para ter 12, ao CDPs tem 40, 50, lugar na minha idade para ter 9, tem 17, 19. Então já começa o problema por ali. Conhecendo, né? Conhecendo, já começa o nosso problema, que nós, qual a condição que você tem de fazer a contagem? Aí depois as demandas do dia a dia, do dia, né? Processos, né? Eu lembro que na última vez o CIMIC da minha unidade estava lá com a pauta ali atrasada quase um ano, que a minha unidade é para ter 1.100 empresas, e tem, tanto que também não era, a unidade para 1.100 empresas, aí eles vão fazendo esses puxadinhos, vai aumentando a população, perde o número de servidores, e não tem um atendimento decente. Então, aí essa engrenagem ela não mora, né? E aí nós temos um crime organizado presente nas tradicionais, e como eu sempre repito e friso, e está aqui a faixa que nós fizemos, porque para nós, para todo o paulista, está certo o acordo que foi feito em 2006 com o PCC, era paz. Agora o Dória, na verdade, o que nós estamos denunciando é que ele está agora vendendo realmente as unidades. Porque agora também não tem nenhum visto, porque a gente também, nós somos servidores e estamos dentro das unidades prisionais. Se o PCC fosse contra a privatização, acho que ele ainda teria se manifestado. E não é, porque vai ser muito mais fácil ele ter um controle absoluto. Porque na Unisari, né, teve a auditoria que saiu lá, que estava tendo sim a interferência da família do Norte lá dentro. E aqui é o estado de São Paulo, e o PCC é a maior facção criminosa do mundo. Né? Da América Latina já. Né? Então, essa é a nossa denúncia, essa é a nossa luta, essa é o que nós temos vindo falar aqui com os deputados, porque pela lei PPPs não tem que passar por aqui, né? Já vai fazer licitação direta. Combater juridicamente, nós combateremos com várias entidades, mas o debate político, que nós achamos que o Dória ele é um covarde, né? É um marqueteiro, e quando ele vê sua imagem arranhada, ele começa a retroagir. Tanto que no início, para falar do nosso combate, ele anunciou todas as cadeias do sistema prisional que ele ia privatizar, depois caiu para as que iam inaugurar, aí caiu para 8, foi para 4, e anunciou que essas 4, na prevalência pública, que nós combatemos lá em todas as entidades, não deixamos nem exterminar em prevalência pública, que já mudou uma, que é a Lavoura de Carvalho, estava lá. Colocou a Guaí, fala que em junho ia se lançar a licitação, né? E aí já está tendo. Estamos em junho, lançou. O Rodrigo Garcia agora disse que até o final do ano, em dezembro, vai estar pronta a licitação. E aí tem um projeto de PPP mesmo que será construído. Então, e é aquela função, justamente, que é a função do agente penitenciário, que é importante ali na segurança interna, nas condições de trabalho do dia a dia, onde eles querem privatizar. A lei de execução penal fala o que pode ser, o que pode não ser. E várias outras questões jurídicas que eu deixo até para os companheiros, né, falarem com mais autoridade que eu. Mas é isso, estamos unidos, agradeço muito a federação nossa por estar presente aqui e nos dando esse apoio também. O nosso presidente essa noite estava lá no movimento onde os policiais do Brasil chamaram o Dória de traidor, né, eles ficaram ocupados lá no Salão Verde, estão lá denunciando a questão da reforma da Previdência, nós também somos contra. Essa reforma que penaliza não só o servidor público, mas também todo o cidadão brasileiro. E é isso, companheiros. Agradeço pelo nome de Renato, estamos à disposição e vamos continuar esse combate, nós estamos no caminho certo.